Apresentando Carros 3. Vrum, vrum, vrum. Tá legal, vamos lá, concentra, velocidade, eu sou a velocidade. Um vencedor, 42 derrotados, eu como derrotados do café. Eu dizia essas coisas? Hã? Acho que sim, né? E só um detalhe, nós nos encontramos de novo, não é? Porque agora sou eu, o Relâmpago McQueen, pela terceira vez. Ou só Relâmpago Marquinho, se você preferir. E ao contrário da segunda história que foi focada totalmente no meu melhor amigo, o Mate, que você viu recentemente nessa série, agora vai ser focada por só eu mesmo. Só que dessa vez será corrida. E aliás, falando em corrida, eu sempre tenho em fazer uma corrida de verdade, graças à minha inspiração entre o meu mentor, Doc Hudson. E, aliás, vamos só se acalmar aqui, porque agora eu vou precisar me concentrar e eu vou precisar de silêncio total. Então, ok, velocidade. Então, eu sou a velocidade. Corrida. Corrida de verdade. Ô, relâmpago, tá pronto? Tô sim. Eu tô pronto. Essa é pra você, Doc. Aí, Copa Pistão e a vitória, eu tô na área. Yeah! Tchau! Ok? A bandeira de chegada, eu tô na área. Espera aí. O quê? Mas o que é esse carro preto? E esse carro preto que chegou do nada e passando em primeiro lugar na Dinoco e na Copa Pistão e alguma Copa, né? Você sabe, né? Mas esse aí, ele é bem veloz e com tanta potência. Ah, então você é o único carro novato que passou? É, isso mesmo. E daí? E qual é o seu nome? Meu nome é Jackson Storm. E você é o Relâmpago McQueen? É, isso aí, hein? Nossa, então você também é o Relâmpago Marquinhos. Olha, você não faz ideia o quão finalmente eu consegui vencer de você. Afinal, eu nunca cheguei com tanta velocidade que eu tenho em primeiro lugar. Pois é, mas espera aí, você disse vencer ou conhecer? É, acho que você entendeu bem. Aí, Jackson Storm, Jackson Storm, Jackson Storm! Olha, conta pra gente como é a sua velocidade máxima. Ah, é? Então me deixa comigo, tá bom? É, agora eu fiquei descobrindo que esse Jackson Storm, esse carro preto que chegou de uma maneira misteriosa do nada, faz parte de uma nova geração de corredores e de carros high-tech, ou seja, aqueles que são os mais rápidos, os mais tecnológicos, graças às suas máquinas totalmente LED, em termos de ser muito veloz e também muito poderoso. E isso acaba com que acaba resultando de que vários veteranos e carros veteranos acabaram se aposentando por causa disso. E o Jackson Storm é a prova disso. E até mesmo um dos parceiros meus do Haddad Dinoco, chamado Carl Werders, acabou se aposentando por causa disso. Mas isso não vai ficar assim, porque pois eu vou tentar em competir esse tal do Jackson Storm e essa nova geração de corredores. Então já tá começando mais uma corrida. Então vamos lá. Tá bem, Relâmpago McQueen, você consegue. É só derrotar o Jackson Storm. Ah, e aí, campeão? Onde estão os seus amiguinhos? Esperem. Os meus amigos são o Matt, a Sally e também o resto de Radiator Springs. Ah, mas isso não vai ficar assim. Ok, eu estou assumindo a liderança. Então jamais o Jackson Storm vai me impedir.
E aí? Curta a aposentadoria, McQueen. O quê? Não! Isso é impossível! Isso é impossível! Ai, não, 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 não! É, como você viu na cena, o Relâmpago McQueen infelizmente sofreu o acidente. Mas não é por culpa dele, porque ele estava tentando de tudo para poder ter a velocidade máxima que ele sempre puder. Mas só que, como você pode perceber, ele sofreu o acidente por causa de vários corredores da nova geração high-tech, incluindo o antagonista dessa terceira história, o Jackson Storm. E aliás, sabe o que isso acabou de lembrar dele? Isso fez com que ele lembrasse que se o mentor dele, o Doc Hudson Hornet, ele acabou sofrendo um acidente muito trágico durante a sua corrida desde antigamente. E com isso é que ele acabou sendo fora da temporada. E também que acabou se aposentando. E até mesmo o Relâmpago McQueen acabou se aposentando por causa disso. Mas só que o diferencial aqui é que o Relâmpago McQueen não quer que ele desista. E ele quer tipo ganhar do Jackson Storm. Ou seja, para poder encerrar a sua temporada de corrida mais uma vez, antes mesmo de aposentar. E é exatamente por isso que o Relâmpago McQueen vai acabar tendo uma ideia para consertar tudo isso. É, como você pode perceber, por causa das minhas mudanças que eu vou fazer neste exato momento, parece que eu vou fazer umas pequenas mudanças, e não para poder ficar sendo aposentado o tempo todo, mas sim para poder continuar correndo, porque assim eu vou ganhar daquele Jackson Storm e também dessa nova geração de corredores high-tech, para que sim eu possa correr muito, mas muito rápido como ele. E é justamente por isso que eu vou convidar o Luigi e o Guido e também o Mac para ir no centro de corrida Rusty's, porque é lá que é tipo uma espécie de, lá no lugar da Flórida, que tem uma espécie de tecnologia high-tech, né? Então, né, sim, mas logas, eu tô com um novo visual agora, e sim, vamos nessa, Luigi Guido. E aliás, tchau pra vocês, galera do Radiator Springs, e tchau pra você, Marty. É, lasqueira, eu vou sentir tanta saudade de você, hein, McQueen, e espero que você me ligue daqui a pouco. Tudo bem, Marty, e você, Sally, obrigado por tudo. Então, nós estamos aqui, tá bom? É, eu amo todos vocês. Nós te amamos também. Então, vamos dessa. Então, centro de corrida de Rusty's, lá vamos nós. Tchau! Chegamos, Luigi Guido. Chegamos na Flórida, no centro de corrida de Rusty's. E é pra lá que acho que eu vou ter que treinar muito pra correr. E como igual o Jackson Storm. Então, entendido? Beleza, beleza, Relâmpago McQueen. Nós estamos contando com você. Sim, pit stop. Então, dá licença, tô passando. Tô passando. Ai, nossa, Guido, você acredita nisso, compadre? É pra parar aqui. Uau, não acredito. Olha só pra isso. É muito bonito, hein? É, eu sei. Então, o que que você achou aí, Relâmpago? O que eu acho disso? É inacreditável. É, isso mesmo. É mesmo um lugarzinho bem, bem modesto e aconchegante para todos nós. E aliás, como vocês fizeram tudo isso e até colocaram um 95 gigante? Ah, muito fácil, porque a gente vendeu pra Rusty's. O quê? Vocês venderam pra Rusty's? É, porque vocês acham que duas latas velhas como nós iam resolver tudo isso? Porque a gente foi que afinal, isso é uma boa notícia, porque afinal, nós vendemos a Rusty's e nós montamos esse lugar só nós dois, incluindo o Sterling. Senhor Sterling, espera aí, quem é Sterling? Sou eu mesmo, Relâmpago McQueen. E olha só, não acredito, você está aqui pela primeira vez. Ah, é, então é você? É, e mal posso esperar para que eu conheça você. Eu sempre fui fã do seu trabalho e das suas corridas. Então, é, obrigado, senhor. Na verdade, não me chama de senhor, chama de Sterling, só Sterling. E aliás, eu queria muito ser o seu patrocinador. E aliás, eu já sou o seu novo patrocinador. E me disseram que você quer correr igual o Jackson Storm para que você não seja mais aposentado, não é? Para que você volte para a temporada das corridas, não é mesmo? É isso mesmo. Então, siga comigo, meu rapaz.
Oh, olha só para isso. Isso é todo o meu legado e a minha carreira nessa parede, hein? E aí, Relâmpago? Por acaso você gostou? Então é basicamente toda a minha carreira que está incluída nessa parede. Até tem um monte de referências, homenagens e coisas sagradas que representam o meu legado. E até mesmo incluindo a foto do Doc Hudson. E com certeza ele era o seu mentor, não é mesmo? É isso aí. E até tem terras sagradas e até mesmo a minha primeira vitória. Nossa, essa foi nostálgica para mim, né? E olha, vou te falar, hein? Você com certeza é fã, é o meu fã, hein? E eu sempre vou ser o seu fã no seu futuro, no seu próprio futuro. E aliás, que tal eu fazer um visual muito mais moderno e irado para você? Ah, por que não disse logo, hein? E olha só, McQueen, eu sei exatamente do que você tá pensando e onde é que a gente tá, né? Então, depois de ter o seu visual totalmente tecnológico para você, seja bem-vindo uma espécie de tecnologia onde os jovens corredores poderão treinar nesse lugar aqui. Até mesmo que você chegou na Flórida, você pode aproveitar em ter toda essa tecnologia para que os jovens corredores high-tech possa treinar para poder correr mais rápido, igual o Jackson Storm. Temos realidade virtual, campos de concentração e que mais? Então, concentração e isso mais. É meio difícil de lembrar os nomes, mas é tudo tecnológico, tá bom? Isso é muito legal, hein, Sterling? E é lá onde apresenta o nosso simulador. Meu Deus, vocês têm um simulador? Esse simulador se chama o XDL alguma coisa, né? O XDL etc. Olha, isso que eu chamo de correr em uma pista de verdade, hein? Então vamos lá, jovens corredores, a caminho, tá na hora de treinar, tá na hora de treinar. Olha, pode ser que ela seja uma ótima corredora, hein? Na verdade, ela não é uma corredora, ela é uma treinadora. Ela se chama Cruz Ramírez e ela é a única treinadora que pode treinar todos os jovens corredores high-tech para que possa atravessar as suas barreiras e também fazer novas pistas, novas curvas e também novas lições para não cagar tudo na corrida. Ah, isso mesmo, nas corridas, né? Você quer dizer, né? Então, por que não tentar falar com ela para treinar com você? Porque afinal, ela está muito à vontade em trabalhar com você. Ah, por que não disse logo? Então, você é a Cruz Ramírez? Sou sim, né? E você é? Eu sou o Relâmpago McQueen. Tchau! Nossa, parece que eu não tô vendo ele. Eu não tô vendo ele na minha frente. O quê? Mas ele tá bem aqui! Ele é o Relâmpago McQueen! Tchau! Ah, é mesmo, né? Então, como é que você está afim, hein, senhor McQueen, hein? Nossa, parece que eu vou estar tão contente em treinar você. Eu cresci vendo você na TV, nas suas corridas, hein? E digamos assim que eu era muito positivo quando eu era novato na Copa Pistão. Mas você era um babaca na primeira história. Você tem razão, né, Luigi? Mas enfim, né? Porque digamos assim que toda vez que alguma coisa negativa vai transformar alguma coisa em combustível e gasolina e transformar alguma coisa positiva. Pois agora estou tão ansiosa para poder treinar você, hein, senhor McQueen? Então, vem comigo, então. Porque parece que você precisa que. Você não é tão velho, não é? Eu não sou tão velho, não. Então, por que pergunta? Porque acho que você precisa de uma anciã modelo. Anciã modelo? Mas o que é isso? Ai, é para isso que serve um simulador, Cruz Ramírez? Acho que sim, né, tecnicamente. Mas faz isso parar! Isso tá me deixando louco! Eu não consigo como controlar essa coisa! Ai, ai! Desliga, desliga, desliga! Você tá bem, senhor McQueen? Eu só bati. Olha só, senhor McQueen, pelo menos o senhor Stanley ainda confia em você, em termos de você ser muito rápido, apesar que você fez depois com aquele simulador que a gente tem, mas só que daí acabou quebrando. É isso aí. Então é por isso que eu vou ter que me experimentar a minha velocidade nessa praia. E espera aí, você vai na corrida na Flórida comigo com essa coisa? Na verdade, senhor McQueen, isso é um dispositivo que pode testar a sua velocidade. Olha, mas desculpa, hein?
bem, Cruz Habilis, mas talvez eu não precise dessa coisa. O quê? Mas precisa, porque você quer ganhar na corrida da Flórida com o Jackson Storm? Sim, né? Mas pode ser que carros de corrida não precisam de treinadoras, tá tudo bem? É, eu sei, mas então você vai sozinho enquanto você vai, eu vou testando, tá bom? Então, Luigi, tá bom, vai lá aí, cara. Então, e se preparar, apontar, já! Uhul! Isso aí! O quê? Ah, é, então. Ok. Agora é sua vez, Cruz Abires. É, mas em vez disso, a gente precisa de um telefone. O quê? Mas carros de corrida não têm telefones, sabia? É, eu sei, mas eu posso te enviar algum muito da hora, que é Comandante Hamilton, que vai enviar no seu telefone e também que vai testar a sua velocidade. Então, vamos fazer isso juntos? Ah, beleza. Então, ok, Luigi, pode preparar agora. Então, preparar, apontar. Já! Ok, então velocidade ao máximo! O quê? Fora de alcance? Me desculpa aí, McQueen, eu caguei tudo aí. Isso vai ser mais difícil do que eu pensava. Ai, nem posso acreditar que eu já perdi o meu tempo inteiro nessa praia. Oh, bom, mas olha pelo lado bom, né? Pelo menos a gente correu junto, hein, senhor McQueen? Não, Cruz, você não me entende. Isso aí não é correr de verdade. Isso aqui é uma praia, então a gente precisa procurar um lugar onde tem corredores de verdade. Espera aí, nessa placa aqui, Thunder Hollow, Thunder Hollow. Ai, mesmo, Thunder Hollow, Thunder Hollow. É pra lá que a gente vai, porque aposto que tenha corredores de verdade. Hã? Thunder Hollow? Mas isso não é meio perigoso? Ué, mas é lá que a gente precisa competir com corredores de verdade. É, mas só toma cuidado, Relâmpago McQueen, né? Porque se tiver muitos carros dessa tal do Thunder Hollow, vai grudar muito em você, sabia? É, paparazzi. Então, vocês vêm comigo ou não? Tá bom. Ok, Cruz, é aqui que chegamos em Thunder Hollow, e aqui onde tem várias curvas que só os corredores de verdade fazem. Então, por favor, e lembre-se, não faça nenhuma besteira, tá bom? Tá bem, Sr. McQueen. Sejam bem-vindos ao Autódromo de Thunder Hollow. O quê? Mas como assim? Eu nunca esperei por isso. E é lá onde vai acontecer a corrida dos oito irados. Pá, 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 pá. O quê? Como assim, os oito irados? Ok, isso eu não tava esperando por isso, não. Até tô coberto de lama e eu nem sou corredora. Então vamos sair daqui. Mas sem mais delongas, contamos com a nossa presença da Maria Buzão. Bu! Então vocês são os novatos, né? Então eu vou chamar você de Lamacento e você de Limonada. E olha só, os oito irados estamos aqui para correr e acabar com você. Ai, por que isso? Não, você tá louca? Eu não sou corredora ainda. Então que comece a correr. Ai, ai, socorro! Ai, o quê? Ai, não, cadê a cruz? Cadê a cruz? Cadê a cruz? Ai, socorro! Eu já tô atolada na lama. Então, ok, se preparem para a minha fúria da Maria Poção. Ai, não! O quê? Ah, olha só, você não vai ficar assim, não, pois ele é meu! Não! O quê? Ok, parece que temos a vencedora, a Camara Amarela. O quê? Mas eu não sou Camara. O quê? Mas isso é água? O quê? Meu Deus! É o Relâmpago McQueen! É, bom, né? Então, o troféu é lindo, não é mesmo, Sr. McQueen? Quer dizer, eu já ganhei um monte de troféus bem pequenininhos do passado, mas isso daí é o mais bem detalhado. E eu acredito que alguém arranjou uma graninha muito preta aí para poder arrumar esse troféu, não é mesmo? Ei, Cruz, pode parar! Pode parar nesse exato momento! Você sabe o que acontece quando eu perder essa corrida? Como assim, hein? Porque a minha viagem não vai ser tão mais veloz quanto a velocidade
personagem do Jackson Storm, porque afinal eu perdi a porcaria de uma semana treinando em um simulador, daí eu perdi com você um monte de tempo na praia Bola de Fogo e até eu passei em uma noite da Maria Buzão. Olha, mas quer saber? Eu já estou do mesmo ponto em apenas um mês, porque até agora eu não sei por que eu não sou um carro assim tão veloz quanto você, enquanto você quer ser a minha treinadora. E quer saber, Cruz Ramírez? Essa foi a sua última chance. Acabou. É a última. Final. Finito. Então, por favor, se enxerga, sua merda! Tá bem, né? Então, eu nem quero você mesmo, então. Tchau, seu babaca. Mas o quê? E aí, Cruz? Ah, desculpa, hein, senhor McQueen, mas eu não vou desistir dessa, tem? Ah, é, então, me desculpa se eu fui um grande babaca com você ontem à noite, mas, por acaso, você não tem que vir com a gente? É, mas, tipo, é boa tentativa, senhor McQueen, mas eu já desisto de ser sua treinadora. Ah, é? Então, tudo bem, né? Eu aceito a sua demissão, mas você pode vir com a gente, se você quiser. Porque agora eu estou procurando algum carro chamado Smokey. Ah, Smokey? Quem é Smokey? Bom, você sabe, né? Ele é um antigo parceiro do Doc Hudson, sabe? O meu mentor. E ele pode me ajudar. E ele pode fazer a mesma coisa com o Doc Hudson. E vai fazer a mesma coisa comigo. Em termos de ajudar em ser um grande corredor. E derrotar o Jackson Storm na corrida da Flórida. Então, você vem com a gente? Bom, né? Deixa eu pensar. Você já desistiu de ser babaca comigo? Sim, né? Já desisti. Então, vem cá comigo. Tá bem, né? Então, foi você que pediu. Uau! Então, esse lugar se chama Thomasville. E essa é a pista onde o Doc Hudson correu nessa corrida, nessa pista, por muito, muito tempo. E ele era um antigo lar pro Doc. É, e ele era o seu mentor, hein, Sr. McQueen? Isso mesmo, Cruz Ramírez. O Doc Hudson era o meu mentor. E se essa pista falasse... E, aliás, já que a gente tá na pista antiga do Doc Hudson, por que a gente não aproveita pra correr? Foi você que pediu! Agora eu vou fazer uma curva na areia! Isso aí! É bem mais fácil do que um ônibus seguindo na nossa gente, hein? É isso mesmo, na nossa frente, digamos assim! É! Ai meu Deus, estamos aqui na frente! Achei que eu nunca ia conhecer você pela primeira vez. Nossa, então você é o Smokey? Eu sou o Smokey. E daí? Nossa, ele não tá morto, ele tá vivo. E ele é um pouquinho velho igual o Doc Hudson, não é? É, isso mesmo, Cruz. E olha só, eu sei porque você tá aqui, garoto. E porque, digamos assim, o seu mentor... É o Doc Hudson? Sim, né? Então, parece que eu vou mostrar umas coisas bem interessantes para você. Então, siga-me, meu rapaz. Então, você é o Relâmpago McQueen, não é? Então... Em que posso ajudar? É, então, porque eu já tô tendo um mau pressentimento de que se eu perder na corrida da Flórida, eu posso ser igual que aconteceu com o Doc Hudson. Ele vai acabar se aposentando e vai acabar perdendo tudo por conta do acidente e da tragédia. Ah, é? Então, pode ser que eu não seja o único que aconteceu com o Doc. Então, apesar disso, eu tenho uma coisa que eu vou mostrar para você. E daí então, depois daquela tragédia, o Doc Hudson foi parar na cidade de Radiator Springs. E ele sempre foi ausente em falar comigo daqui uns 50 anos. Mas só que daí, um dia, as cartas começaram a enviar para mim. Então, olha aqui. Nossa, são todas as fotos representando eu e o Doc Hudson? É... E geralmente, a corrida não foi de fato uma meta principal para o Doc Hudson, ok? Porque a melhor coisa do Doc Hudson não foi só correr. A melhor coisa dele foi você. A melhor coisa do Doc Hudson sempre foi você, além de correr. Ah, é...
Então, olha, eu queria muito que ele estivesse vivo por causa de tudo isso. É, eu também. E aliás, você já quer treinar um pouco? Sim. Oh, beleza, tá na hora de treinar. Então, usa a inteligência. Então vamos lá. Siga o Smoke, a Cruz Amires e também o pessoal. Olha só, eu tô pegando jeito. Vamos lá. Desviando, desviando. Agora sim. Ah, agora sim, eu peguei o jeito. Beleza, depois de fazer 1 milhão de treinamentos com o Smoking, a Cruz Amires e o resto do pessoal, finalmente cheguei na Flórida, ou melhor, nas 500 milhas da Flórida. É pra lá que eu vou derrotar o Jackson Storm e descobrir que eu ainda sou veloz e que eu tenho capaz de correr. Então vamos lá, vamos começar logo com isso. Ok, McQueen, é só aprender como o Smoke ensinou. Beleza, eu tô conseguindo, espera aí. Ei, você já percebeu que a Cruz Ramirez nunca, nunca vai ser uma corredora e sim só uma treinadora? Não, é que eu preciso ser treinadora e não uma corredora, por favor. Espera aí, a Cruz Ramirez, a mesmo, pode ser que eu vou mudar de ideia com ela. Ai não, batida na curva 2, batida na curva 2, cuidado, cuidado. Aí, Smokey, preciso da Cruz Ramirez agora. Aí, gente, olha o McQueen aí, aí, vamos lá, vamos lá. Não, eu não. Ela, a Cruz Ramirez. Querem? Ei, quem? Eu? Então, Luigi, troca os pneus. E Guido, troca os pneus também. Entendido. Pit stop. Ei, mas o que que tá acontecendo? Ramon, tem como cuidar da tinta dela? É, deixa comigo, hein, senhor McQueen. Mas, McQueen, o que que tá acontecendo? Eu não tô entendendo. Olha, pode ser que eu já tô cansado de correr. E agora, pode ser que seja a minha última chance. Eu já comecei essa corrida. E agora é a sua vez. O quê? Como assim? Você tá louco? Eu ainda sou só uma treinadora e não uma corredora. Bom, agora você está prestes a ser uma corredora agora. E daí sim você vai vencer do Jackson Storm. E aí é esse exato momento que eu comecei a perceber isso agora. Porque você é muito mais do que uma treinadora. Você é minha amiga e também uma nova corredora. Entendeu? Ah, beleza, né? Então, já tudo trocado, não é mesmo? Então, no máximo, mas você não me disse que é a sua última chance? Na verdade, essa é a minha última chance para te dar a sua primeira chance. Então, deu para entender? Então, o que me diz? Tá bem, tá bem, tá bem! Enfim, e olha, lembre-se dos boxes! Eu já sabia! Olha só, eu nunca experimentei uma primeira corrida, até porque eu nunca fui uma corredora e sim uma treinadora. Mas eu posso tentar, então eu posso tentar. Ok, Cruz Ramirez, tá no meu ouvido, câmbio? Hã? Você, senhor McQueen? É, tá na minha escuta, câmbio? É sim, câmbio. Então, só o que você precisa fazer mesmo é ter a sua última chance de ser a primeira corredora. Ou seja, você tá indo é na sua primeira e própria corrida, tá bom? É sim. Eu já não tô esquecendo mais. Então, se lembra de tudo o que nós passamos para poder treinar e tudo mais? Ah, sim, né? Então vamos lá. Isso vai. Isso aí, ok. Agora vai começando a tirar a onda do Jackson Storm. Ok, beleza. Aí, cara. Aí, Jackson Storm. O quê? O que foi? Hã? Ah, uma nova carro? Um novo carro fêmea? Então. Oi, garota fantasiada. Então, você está aqui porque você é uma primeira corredora? Na verdade, é a sua primeira corrida? Ai, o que você está tramando agora, hein, Storm? Olha, no Cruz Amires, faz de conta que você é uma nuvem fofa. É, eu sou uma nuvem fofa e eu já lembro de tudo na praia, em Thomasville e tudo mais. Olha, eu sei que você já tem meio fantasiada, mas você nunca será igual a nós, tá bom? Porque você nunca, nunca, nunca vai ser uma grande corredora. Assim como eu. Ah, Cruz Ramirez, você sabe o que aconteceu? É sim, ele conseguiu mexer na minha mente. Na verdade, você não mexeu na mente dele, porque você mexeu na própria mente de Jackson Storm. Então já pode seguir o seu próprio lema. Você é uma corredora e sempre será uma corredora e sempre será mais do que uma treinadora. Ah, é? Então, foi você que pediu, Jackson Storm.
Então, alguma novidade da garota amarela? É, olha só, hein? Eu tô bem aqui, senhor Storm. Ah, ok. Agora sim, você já tá me dando com raiva e tá me dando deixando eu desconfortável. Ah, então tá dizendo que você que eu tô deixando você com raiva? Olha, eu já vou te dizer, eu não estou com raiva. Eu só quero que você para de trapacear tudo. Não dê ouvidos a ela, Cruz. Você consegue, você consegue. Ah, é? Então, e se eu te disser que eu nunca mais vou correr pra você? Não! Eu já disse que eu não estou com raiva! Então já vou passar, e daí? Ah, mas você não vai, não! Oh, aí, Cruz! Sai já daí agora! Você nunca vai ser uma corredora, e nunca vai ser páreo por essa pista, entendeu bem? Não, mas eu consigo sim! A Cruz Ramirez ganhou! A Cruz Ramirez ganhou! O quê? Ela ganhou! Aê! Yeah, yeah! Cruz Ramirez! Ah, aí, senhor McQueen! Eu disse que isso ia dar certo! Eu ganhei! É, e olha só, por que não faz uma fumaça sua? Ah, é mesmo? Vrum, vrum, vrum. Ok, pelo menos eu tô bem, né? É, pelo menos sim você vai acostumar. E olha, Cruz Ramirez, bom trabalho. Eu sabia que você ia ser muito mais do que uma treinadora. Agora você é uma corredora. E agora toda a sua galera agora pode contar com você. É, isso mesmo. E também incluindo pros meus velhos amigos, incluindo o Mate. Ai, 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 Cruz Ramirez. Você é Cruz Ramirez? É, e você é o Mate, o melhor amigo do McQueen? É, isso mesmo. E eu sou a Sally. Eu sou a advogada do Relâmpago McQueen. Ah, é, então... Aí, gente, olha, dá pra dar uma olhada nisso. Espera aí. No quê? Eu e a Cruz Ramirez, nós somos os vencedores? Mas como? Ué, você começou a corrida e daí a Cruz Ramirez seguiu na sua liderança. Ou seja, a tomou o seu lugar, já que vocês formam uma bela dupla e também uma bela equipe. Ah, é mesmo? Então, olha, parece que tem uns fãs querendo perguntar como você fez isso, Cruz. Ah, é, então eu já quero aproveitar e fazer uma coisa dessas. Ai, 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 essa garota tem um talento incrível, né, Doc? É, eu concordo com você, McQueen. Ah, você tá aí, hein, Sally? É, e já sei, e você já sabe muito bem qual vai ser o dia em que você vai parar de fazer as corridas e tudo mais, né? É, então eu decido quando eu vou parar. Mas antes, eu tenho que fazer uma bela surpresa para Cruz Ramirez. É, e é assim que todas essas histórias sobre os carros até agora já chegou ao infinito e também no fim. Porque depois de ter aprendido lições de vida, depois de ter o seu melhor amigo como ter espião e até mesmo querendo se aposentar, mas só que daí encontrou uma treinadora e também substituiu ele como uma nova corredora, parece que está na hora de treinar para que tudo seja um grande vencedor, porque afinal, quem disse que é fácil ser um grande corredor? Porque afinal, nem sempre as corridas são muito fáceis de fazer, não é mesmo? Mas na verdade tem algumas fáceis também para você. O quê? Quem falou isso? Fui eu. Tchau! Relâmpago McQueen, é você de novo? É, isso mesmo, Olaf. E olha, eu trouxe o Mate. Ah, e aí? Você? Tava com saudade de você. É, eu também, Mate. E também, para nosso treino de especial, nós temos a nossa amiga, a Cruz Ramirez. Não acredito! Você é um boneco de neve falante? É sim, né? E eu tenho toda a magia e com essas coisas também, né? E olha, digamos que as nossas histórias sobre os carros falantes contadas por você já finalmente chegou ao fim, né? Até agora, né? Não sabemos ainda. Só o que a gente precisa mesmo é treinar para que a gente possa correr de uma vez por todas. O que me diz, Olaf? Nossa, acho muito divertido. Então, senhores e senhoras,
senhoras, incluindo você, senhora. Tudo bem, liguem seus motores. Estou preparado. É isso mesmo, macho. E você, Cruz? Eu também. Incluindo isso, eu vou pegar o meu próprio carro. Ah, é? Então, deixa eu pegar. Ai, ai, tá pesado. Ai, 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 ai. Ok, já peguei. Ué, mas isso é uma caixa, não é? Mas faz de conta que isso é um carro, tá bom, McQueen? Ah, é? Então tá bom, né? Então, preparar, apontar. Nossa, eu tô muito empolgado. Vai! Nossa, eu tô tão contente em correr com todos vocês. E eu também. Tchau!